crianças, jovens e graúdos, todos confessam que a música tem uma importância muito especial na sua vida. Luciana Abreu marca a presença num concerto anual para crianças e revela ao Bito o significado que a música tem para si. Para uns Luciana Abreu, para outros Floribela, para outros Lucy, como é que é sentir e ser chamada assim de todas as formas e feitiços? Maravilhoso, porque chamam sempre com tanto carinho que eu não me importo. Sou sempre a mesma e é bom saber que estou dentro do coração deles. Quem é esta Luciana Abreu? É uma menina muito simples que tinha imensos sonhos e que nunca descansou enquanto não os realizou. Exatamente. Sentes-te uma mulher concretizada hoje? Muito, muito, mas ainda tenho tantos planos e tantos projetos na minha cabeça. Eu até durmo a correr, estou sempre a correr, sei lá, olha, por acaso a minha mãe diz isso, porque eu sonho imenso com o trabalho à noite. Quando eras pequenina, tu tiveste algum episódio deste género, tu à procura do teu ídolo? Quando fui à Disneyland, a primeira vez que eu andava uma maluca lá atrás do Mickey, do Mickey e tudo, que eu queria um autógrafo deles. Eu podia optar fazer outra coisa qualquer, mas eu quero os meus Chinky Winkies. Tu dizias, a Luciana Abreu não faz solidariedade uma vez por acaso, faz durante todo o ano. Tu consideras que é esse o dever de uma figura pública? Eu considero que este é o dever da humanidade, ajudar sempre o próximo, principalmente pessoas que não se sabem defender sozinhos. Quando falamos em Luciana Abreu, já falamos, portanto, de música, falamos de representação, de apresentação. No meio disto tudo, a música continua a ter aquela grande importância? Continua. Tem uma pessoa muito importante na minha vida que está sempre a dizer assim, tu queres tudo, é isto, é aquilo, depois juntas aquilo, depois fazes FHM, depois é não sei o que, não sei o que. Quer dizer, toda a gente diz que quero sempre tudo ao mesmo tempo e trabalhar, porque eu adoro trabalhar, adoro. E o programa Lucy é um projeto que se concretizou da maneira que estavas à espera? Muito. Muito. Eu lá canto, danço, apresento, é magnífico. Eu nem tenho palavras para agradecer tudo que tenho e tudo que acontece na minha vida. E se eu cantar agora? Não tenho nada. Tudo para o próximo projeto ideal para a Luciana Abreu seria? Eu este vou deixar para vocês verem. Podemos pensar numa Luciana Abreu na ficção, por exemplo. Gostavas de gostar? Sim, sim. Gostava, já tenho mesmo saudades de representar. E há aqui alguns pormenores para adocicar lá em casa?